Uma confusão de gente. Chega o comboio, não chega o comboio. E todos falam disto. As rádios falam disto. Na internet fala-se disto. Nos jornais fala-se disto. Na televisão fala-se disto. O profeta chegou. Faz-se drus-drus e as mulheres dão a luz, dão a luz. Drus-drus. Homem, faça favor de entrar, você é o profeta, não tem que bater, está aqui tudo à sua espera. Aqui o pessoal está tudo a tirar-se uns para cima dos outros. Tudo à espera do comboio, à espera do reforço das verbas, das novas linhas estéticas de emagrecimento, à espera que o governo caia, tudo para dentro, tudo para fora, espera, intercala, respira, o comboio vem, o comboio não vem. Olha, oh Messias, o verão está a chegar, com pregos, Garcia, a tua barriga não descaia. Paciência. O pessoal protesta, mas o pessoal espera. Paciência, pessoal. É preciso paciência. Tripulação cross-check. Ai, aqui na Penha de França, os pregos Garcia vendem-se cada vez mais. Pá! Trus-trus. Foi-se embora a luz. Cai a noite e nada. O pessoal baba. Reza na expectativa. Está tudo na expectativa. Piscam, piscam os anúncios. Piscam, piscam os cristos fluorescentes na festa de Kizomba. Pisca, pisca, mas o Messias não vem. O comboio nunca mais chega, nunca mais vem. Não faz mal, a gente espera, não é, pessoal? Tudo bem, é para isso que aqui estamos, não é? Vamos embora. Vamos continuar, o profeta está a chegar e nunca ninguém esperar.
tem a mão e um pé no ar e dança toda a noite. O profeta tem a mão e um pé no ar e dança toda a noite. Não tem coração, tem pele de lobo e rabo de cão. Não tem coração, tem pele de lobo e rabo de... Já chegou? Não? Sou um bocado distraída, às vezes posso eu não ter visto e... Não. Pronto. É que... Há gente a deambular na linha de comboio. Por cima de comboio. À volta de comboio. Por baixo de comboio. O pessoal está todo na linha. Todos em linha a fazer desenhos de malcatrão, jogos do galo com pedras com giz na mão. Embaralham-se todos uns aos outros. Outro anúncio. Uma nova coleção de pregos. Pregos com ferrugem são sensacionais. Para vidas menos banais. São como as chuvas anúncios aqui. Outro anúncio. Gostaríamos de avisar todos os presentes na estação de comboios que o profeta vem de avião. Pum, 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 pum. Tudo para o aeroporto. Piscam, piscam os anúncios. Cada piscadela uma junta de freguesia compra uma obra à Joana Vasconcelos. Para quê? Para nada! O pessoal toda à espera das promessas em caixas descartáveis. Para quê? Para nada! O pessoal em linha para a sopa fria. O túnel, a luz ao fundo, as lágrimas nos olhos. O avião, o comboio, a puta que vos pariu. À espera no chão, à espera na parede. Olha, por exemplo, a parede é um ótimo sítio para desesperar a cura contra o cancro. Acendes mais um cigarro, bebes mais um café, entretanto ele está aí mesmo a chegar. Olha lá, Zé dos Lupos, o avião, perdeu-se, não? Ele está no meio de nós, ele está em todo lado, ele está no meio de nós. Ele está em todo lado, ele está no meio de nós. Ele está em todo lado, ele está em todo lado. Ele está no meio de nós, ele está em todo lado. Ele está no meio de nós, ele está em todo lado. Ele está no meio de nós, ele está em todo lado. Ele está em todo lado, ele está... Ele está aqui. Não é verdade? Pronto. Epá. E o gajo ressuscitou? Ressuscitou? Passado 3 ou 4 dias, não sei. O que eu sei é que o pessoal está mesmo à espera que a onda suba ao perdão. Pronto, o pessoal está à espera dos saldos. Estão a ver? O pessoal quer mais impostos, cruzes, credos, bifanas, brocas, batatas fritas. O pessoal está mesmo à espera ter uma noite de amor com o crucificado na Ilha Terceira. O pessoal está mesmo à espera de ir nadar com Jesus Cristo para o Rio Sado com os golfinhos. Não, pior, o pessoal está mesmo à espera que o gajo que foi atropelado há 10 anos atrás e ficou paraplégico e volta a andar. Estrada acima, estrada abaixo, pior do que isto, o pessoal está à espera de uma superstar que venha aqui e nos ponha a comer, a cantar, a dançar, tipo um piquenicão. Pior e mais macabro do que isto tudo junto é o pessoal querer ver o gajo na cruz com a boca toda arrebentada, a jorrar sangue das mãos e dos pés. Yeah. Então, o pessoal quer é espetáculo. Está aqui tudo para ver o espetáculo. Nada bem. Nada vai. Por exemplo, eu, que sou uma pessoa um bocado sensível, fico um bocado nervosa. Porquê? É pá, porque as televisões falam disto. Na rádio fala-se disto. Nos jornais fala-se disto. No Facebook é só posts, posts, posts sobre isto. E portanto, vamos lá ver. Eu penso, isto tem que ser verdade. Ouviam aqui tipo cão ao moço, para quê? Não, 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 não. Com a gente não se brinca. Queremos um mártir para não nos culparem de mais nada.
Saúde, Made in Cristo de Barcelos, vende-se mais lá fora. Epá, não sei, alguém que nos faça passar despercebidos, estão a ver? Quem é amigo, quem é? É o Cristo, Larilalé. Todos comigo. Quem é amigo, quem é? É o Cristo, Larilalé. Quem é amigo, quem é? Não ouço nada. Quem é amigo, quem é? Não ouço nada, ele também não está no céu, é muito longe. Quem é amigo, quem é? Pronto. Não me venham depois dizer, ai tal, não dá, tivemos um problema. As contas não batiam certo e ele só vem amanhã. Está a repetir. Está estragado. Ah.